João foi o nome mais escolhido pelos papas. O canal então perguntou: quantos papas escolheram esse nome? O nível dessa pergunta nós consideramos difícil. Bom, a ampla maioria, ou seja, 67%, foram na resposta mais óbvia: 23 papas. Ora, se o último papa com o nome João foi o João 23, a lógica seria ter existido 23 papas com esse nome. Acontece, entretanto, que nem sempre o que é lógico é a verdade. Embora o último papa que tenha escolhido o nome João seja o João 23, não existiram 23 papas de nome João. Primeiro porque, por um erro de contagem causado por um frei dominicano, não existiu o papa João 20. Há um vídeo específico do canal que trata dessa questão da inexistência do João 20. E segundo porque o papa João 16, cujo nome de batismo era João Filigato, é considerado um antipapa, tendo sido absurdamente mantido na contagem por um erro. A forma como ele assumiu esse João, como ele assumiu o trono de Pedro, foi totalmente irregular, porque ela ocorreu por mera imposição do Crescêncio II, que tinha se apoderado de Roma e expulsado o Papa Gregório V. Sempre é bom lembrar que antipapa é aquele que ascendeu ao trono de Pedro de maneira irregular, em desacordo com o direito canônico. Há também um vídeo no canal apenas sobre antipapas, onde tudo isso é explicado. O pontificado de João XVI, pontificado entre aspas, não durou muito, pois a cidade de Roma foi retomada pelo imperador Otão III, que o prendeu e o mutilou. Então, 21 papas seria a resposta correta, tendo apenas 8% acertado. A pergunta realmente não era fácil, pois exigia conhecimento que eu diria relativamente profundo da história da igreja. O incrível é que eu encontrei sites dizendo categoricamente que foram 23 papas com o nome João, sem nenhuma análise histórica, levando muitas pessoas a erro. Isso demonstra algo que eu venho sempre dizendo: a internet ajuda muito nas pesquisas, mas ela deve ser vista com extrema cautela. Importante sempre checar em mais de uma fonte o que é dito, porque muitos erros existem. É isso aí, pessoal. Os 9% que acertaram realmente estão de parabéns.